Oi, boa tarde amigos, ¿cómo va? Buenas tardes a todos, aquí de vuelta. A ideia desse vídeo era que mostrar um pouco o som do ronroco, né? Que muitas pessoas perguntam qual é o som de um ronroco, qual é o som de um charango, né? Então, aqueles do primeiro vídeo, os músicos, que são muito bons, eles tocaram para nós e vamos a passar essa música. Tomara que gostaram da música, é muito boa. Os dois são dois músicos muito bons. Aí vamos a deixar o nome de cada um deles para vocês seguirem. São músicos muito bons. E, bom, Danilo fez uma interpretação própria, né? Ele é compositor também. E Zé Terra, ele fez uma composição que é de Ushuaia La Quiaca, de um disco de Gustavo Santaolalla. E é uma música muito boa, esse disco foi muito bom. Dá uma olhada, vamos a deixar o disco dele, né? De Gustavo. Para quienes quieran conocer más del instrumento, tiene discos instrumentales, todo referido al ronroco y otros instrumentos. A música de Last of Us, ele que fez, né? E é uma música bem conhecida, muito boa para tocar, para escutar.